Atrás de você! Alka! Já devolvi o pergaminho, espírito. Meu corpo está inteiro. Agora posso repassar a mensagem. Seu comandante está morto. Eu... É claro. Odin enviou Thor para assumir o controle do Vale. Mas agora é tarde demais. Tarde ou não, você cumpriu sua tarefa. Bom trabalho. Agradeço, majestade. Agora, conte o que sabe daquele dia. Uma batalha. Thor e uma mulher com cabelos ruivos devastaram a cidade. A fúria dava medo. O Thor furioso? Jura? Não. Era a guerreira que lutava com essa fúria. Thor estava bêbado, descuidado. Já ela estava tomada por outra coisa. Ódio. Estava fora de controle. Eu vi a raiva dela a cada golpe que dava. Aquela batalha destruiu essa terra. Essas histórias, eu conheci a raiva da Fey, mas nunca esse ponto. A gente esconde o que nos envergonha, cara. A Fey tinha motivos para odiar o Thor. Ele ter exterminado os gigantes era um deles. Ela ajudou a destruir esse vale. Nunca pensei que ela fosse capaz de tamanha fúria. Você e a Fey tinham mais em comum do que você imaginava. Nós dois tínhamos segredos. Mas uma fúria assim... Eu nunca vi a Fey desse jeito. Até os melhores de nós têm um lado obscuro. Não são naturais. São meio estranhos. O que você quer que a gente faça com eles? Podemos voltar à noite. O ar faz as coisas mudar. Roto!
Que bom que você conhece as runas. Aquela gazela, ela está sendo devorada por outro lampejo. Você pode atear fogo nele com as lâminas. Não deve machucar a criatura. O lampejo protege aquilo do qual se alimenta. Foi embora. Ah, vai sobreviver. Porém, mais criaturas podem estar em perigo. Vamos procurar outros lampejos. Não havia como salvá-lo. Pelo menos não sofreu tanto nos seus momentos finais. Entendi. A placa prende os lampejos nas fontes. É uma armadilha. Prender os lampejos por quê? Lampejos tendem a se unir. A placa de aprisionamento provavelmente impede isso. Chegamos bem na hora. O Ibex não ia sobreviver por muito mais tempo. Os lampejos estão contidos. Voltemos até a placa de aprisionamento.
Os lampejos estão presos nas fontes de novo. Acabou. Na verdade, era um jeito de se unir. Temos que destruí-lo de vez. Alpha! Surgiu uma brecha, não perca! Está atordoado. Thank you.
Ataca, agora! Muito bem, continua assim. Resolvemos o problema. Mas eu queria saber como conseguiram escapar e formar aquela criatura. Correntes não são eternas. Quem está preso uma hora se liberta, de uma forma ou de outra. Falou tudo, irmão. Se eu estiver enxergando bem, aquele é o Cervo do Verão. Tá quente aqui ou sou eu que sou muito agitado? Não, a culpa é sua, Cervo. Dá pra ir logo. Oh.
todos! Parabéns! Você salvou os 9 reinos de Fuirem por crescimento excessivo. E meio que me... amargura. Não era esse o objetivo. Tá valendo. A gente foi bem. É bom voltar... até o Ratatosker quando der tempo. Os rastros traziam aqui.
um dragão como eu aqui. Era o que eu temia. Com um dragão devorando a vida selvagem, essa terra ficará arrasada em poucos invernos. Um tipo de jaula? Pelo visto, sim. Aquele cristal podia dar um mergulho no lago, né? Não acha que tá na ação? Cidade da possibilidade. Fim da refeição, Kipi. Inimigo atrás de você, Kratos!
Kratos, eu vi uma coisa. Que tal uma sobremesa? Não. Que pena. É isso aí! Conseguimos! A cratera não tem mais dragão! Talvez agora comece a se recuperar. Pode levar muito tempo.
Vanaheim viu tanta destruição, mas esse lago parece intocado. Exceto por aqueles cristais ali.
Ali, deve ser a última toca de droga. Você tá pegando fogo! Vai passar! Chega de droga, chega de Herta. Uma coisa a menos pra se preocupar. Tá preocupado? Quando você tá perto, jamais, meu amigo Saradão!
Certo, agora vamos voltar à tarefa.